Estamos aqui na Praça do Sapo, no Som do Meio-Dia, que começa daqui a pouco, com a apresentação do Ciclo das Quintas, com Anderson Della Vecchia, que vai falar um pouquinho pra gente como que funciona esse show, a apresentação. Sim, é um quinteto instrumental, a formação é bateria, contrabaixo, guitarra, trompete, saxofone. O repertório é jazz, MPB, samba, bossa nova, choro. No jazz a gente faz os blues, os funks, então o repertório é bem diversificado, a música brasileira e a música americana, norte-americana. Além desse Som do Meio-Dia, vocês apresentam onde? A gente está sempre tocando em bares, casas de shows, teatros aqui na região. Tem uma página no Facebook, Deixa a que é o página. Quinteto CQI. Pode pesquisar lá, CQI Quinteto, vai encontrar a turma lá, tem foto, vídeo, bastante coisa lá para o pessoal ficar atento aí à nossa agenda. Tudo bem, vamos acompanhar então daqui a pouco, ele estará tocando aqui para você que está acompanhando aí no Facebook a página do Jair Bial. Projeto Som do Meio-Dia, Praça do Sapo, com o Ciclo dos Quintetos. O Ciclo dos Quintos. Ciclo das Quintas, apresentando na Praça do Sapo o projeto Som do Meio-Dia.
Projeto Som do Meio-Dia, apresentando aqui na Praça do Sapo, Ciclo das Quintas, que tem o patrocínio da Fundação Cultural Cassiano Ricardo e Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Todas as quartas-feiras tem uma banda diferente para apresentar para você. O repórter é o repórter do povo, Jair Bial.